O desenvolvimento de uma sociedade tem a educação como pilar. Em Itapevi não será diferente. Já está em funcionamento no Parque Suburbano a primeira escola do futuro. 1.000 alunos entram às 7 da manhã e saem às 16 horas. Contam com 4 refeições diárias e tem como aliada a Google for Education. São 28 salas de aula e mais laboratório, biblioteca, auditório, quadra, piscina, brinquedoteca e um prédio moderno. E ainda 32 aulas semanais, sendo 23 da grade curricular obrigatória e as demais conectadas à nova realidade do mundo. Isso só foi possível porque a Prefeitura criou o programa Eduque Itapevi, que prevê ações e metas para os próximos 20 anos. Com a Escola do Futuro de Tempo Integral Tarsila do Amaral, começamos a transformar a nossa rede de ensino. Sabia que as obras já estão avançadas para a segunda unidade? Isso mesmo, Ricardo. A unidade de Santa Rita será inaugurada em 2020. Outras duas serão construídas, no Cardoso e em Amador Bueno. As obras serão iniciadas no próximo ano. A gente não para! A gente não para! A gente não para!